Essas forças. A dor de controlar, só negócio que me aperta um pouco. E a fazer como? Estás a ver o show de Fred? É bom, por acaso não estava, mas acompanho, tenho acompanhado sempre. Sim, eu até estranhei, porque é que você não está, como é que hoje você não está a ver o meu show? Não, eu acompanho sempre, só estou um pouco apertado. Estou a fazer eu estou com o teu familiar e irmão aqui, Celso Notícias. Estamos em direto. Então, aqui no show do Fred, nós temos uma brincadeira, não é obrigatório agora ver o show do Fred e depois fazer uma capelinha, antes ou depois da sua atuação. Fazer o quê? Uma capela, fazer uma capela. Agora os artistas, é obrigatório fazer uma capela depois da atuação. Mas isso por quê? Não, é uma brincadeira que fazemos agora no show do Fred com os cantores. Sempre que vier o programa, cantam as suas músicas, playback, depois fazer uma capela. Mas nisso... Querem selecionar os bons agora, é pior. Exato, agora queremos selecionar os bons. Estamos cansados de vocotas. Agora a ideia. Agora, a ideia é que o Celso Notícias, nesta coisa de capela ou não capela, ele disse que gostava um dia de ter um frente a frente contigo aqui no show do Fred, ok? Onde ele interpretava as tuas músicas e você interpretasse as músicas dele só ao vivo, nada de capela. Mas se eu conheço as músicas dele, até que podíamos fazer isso, eu não conheço. Espera, não percebi, dizias que? Se eu conheço as músicas dele, até que podia, mas eu não conheço, então é para próximo. Essa cena de cantar ao vivo, não ao vivo, para mim já não é uma questão, tipo... Não é uma coisa transicionária, porque eu tenho fazer isso. Tá, deixa-me perceber. Se você conhecesse as músicas dele, até aceitaria o desafio. Não, até que faria, é uma brincadeira, eu estou sempre a gravar. Mas como não conheces, então não aceitas essa brincadeira. Hã? Espera, você está a dizer que se você conhecesse músicas dele, aceitaria a brincadeira? É uma brincadeira boa. Para mim não é problema cantar ao vivo, sabe? Lembra-te, eu em 2019 cantei. Fora do país, como a Catiz Cué, são grandes artistas africanos, fizemos um frente a frente, também tiveram quase ou perderam comigo, então não seria hoje. Mas já que não conheço as músicas, infelizmente, era de outro artista que foi. Opa, você não conhece as músicas do Celso Notícias? Nada, não acontece, o que é isso? Estou ficando melhor. Estou ficando melhor, meu Deus, obrigado aí pela dose. Espere! Oh, desligou. Oh, Zeradir! Calma aí. Não. Vê lá o que é que se passa aí. Caiu a chamada. Bom, ele diz que não vai acertar o desafio porque não conhece as duas músicas. Liga aí, Zenadir. Espera aí, vamos insistir. Quer que eu comente? Só um minuto. Eu quero insistir nesta chamada. Meu, o que é isso, hein? Portanto, o Vander diz que não vai aceitar... Tá aqui. Não, só um minuto, só para terminar. Mano, parem lá de me fazer, eu dar a dar fama a cantores toda hora. Já dei fama a muitos cantores. Mano, deixa-me dar de ouvir minha cena. Eu, quando quero fazer minha cena, não preciso dar ninguém. Né? Não ligo para ninguém, não falo mal de nenhum cantor. Faço mas você não falou mal de ti, Vander. Eu não falo mal de ti. Como quem, pai? Parem da coisa que você quer, de mau gosto. Pai. Mas ele não falou mal de ti. Ele disse gostava. Que vocês tivessem conhecido. Não conheço músicas dele. Se eu conhecesse, faria, mas não conheço. Desculpa, obrigado, tchau. Ok, opa. Oh. Ei. Amnal, vocês estão assim? Estranho. Ah, vocês estão assim, afinal? Não, não estão. Há dias você disse que está tudo bem com o Walter. Mas é que nós falamos ao telefone. E como é que ele diz que não conhece as tuas músicas? Tem uma coisa, eu... Atualiza o GCI da informação do Walter Produção. Bom, como é que o Walter diz que não conhece as tuas músicas? É assim, Fred. Cada um dá aquilo que tem de melhor. Eu não falei mal dele. Não, tu não falaste, eu sei disso. Não, eu se falei isso foi no sentido de... Para em algum momento expor ou expressar que está tudo bem. Eu nunca tive problemas com ele. Ele que veio falou mal de mim aqui primeiro. E eu vim, não falei mal dele. Sim. Simplesmente relatei os fatos. E agora também não falei mal dele.
Mas eu acho que é um bocadinho de hipocrisia você dizer que não conhece. Sim, essa pergunta. Quem não conhece as músicas? Agora eu vou perguntar. Eu já tive uma música gravada com ele que simplesmente não fui para o estúdio para terminar por questões de agenda. Há 4, 5 anos atrás, como é que ele não conhece minhas músicas? Ele ia chamar um desconhecido para gravar? Claro que não faz sentido. Então, cada um dá aquilo que tem, okay. É o que ele tem. Moçambique todo testemunhou a forma como ele se despediu de ti. Ok. É, eu costumo dizer que o berço faz muita diferença na vida. O berço? Faz muita diferença. Portanto, logo, eu fui educado. Não é isso que eu disse. Não, quando disse quando, o berço. Não, o berço é porque eu dou aquilo que tenho. Isso tem a ver com o berço. É de como eu fui educado. Ah, ok. É de como eu fui educado. Não estou a dizer que ele não tem, não é isso que eu disse. Mas esse berço é importante. Faz muita diferença. Na minha vida isso faz diferença. Eu não uso a televisão para denigrar a imagem ou a vida de ninguém. Ok. Muito pelo contrário. Eu não fiz isso por mal, todo mundo viu. Não, eu percebi. Muitas vezes forçaste aqui para que eu falasse. Eu sinto que tu falaste da maior inocência. Falaste com... Era mesmo para trazer uma dinâmica diferente. Exato. O colega, eu podia ter mencionado qualquer outro colega, mas se mencionou o nome deste, é porque em algum momento tu pensavas, eu estou a ver que parece que talvez certo, que nós tivéssemos problemas. Não, na verdade, em algum momento, porque tu já falaste muito bem dele da outra vez. E hoje voltaste a dizer que não, good, Walter Gramas, gostavas de fazer, interpretar músicas do Walter, ele que fizesse, fizesse o mesmo. Mas, desculpa, fiquei surpreso agora quando percebo que parece que não está nada bem. O Walter diz em exclusivo, em rede nacional do maior show da televisão e das redes sociais, que não vai fazer esse featuring, esse frente a frente, porque não conhece as tuas músicas. Simplesmente assim, que ele não conhece as tuas músicas. Mas das duas uma, Fred, é assim. Deixa ela descer um bocadinho só ao nível deste. Ok. Essa quadra é muito importante. Eu acho que a educação é tudo, não só de casa, conforme eu falava de berço. Muitas vezes quando falamos de berço as pessoas pensam que é o de ouro. Não, são valores. Valores. São princípios e valores. Então, dois, há um papel, se falha no berço, em algum momento tem que funcionar na academia. Na academia qual é? É o segundo agente educador, que é a escola. Okay. Então, cada um, tu disseste, eu vim, falei bem dele, e ele fez o quê? Fingiu que não conhece as minhas músicas. Mas... Okay. Okay. Mas agora não sei se está a fingir ou está a falar a verdade quando ele diz que não conhece as duas músicas. Não, epa, cada um dá aquilo que tem. Exato. É o melhor que ele tem. Quando você fala de berço, fala da academia, então estás a querer dizer o quê? Este comportamento é de quem não tem berço, é de quem não foi à escola, é de quem não marou. Resumindo, educação é tudo. Educação é tudo. É. Então logo, o Walter não tem educação. Não é isso que eu disse. Eu só disse que eu fui formado de outro jeito. Fui educado de outro jeito. E quando venho para aqui, procuro transmitir amor. Exato. Procuro transmitir paz. Ok, não. Tu me conheces há muito tempo. Exato. Há muito tempo, não é de hoje. Ok. E eu nunca fui conflituoso. You know that? Exato. É. Eu não sou problemático. Exato. Portanto, escola, berço, é muito importante. Não, é muito importante. Cada um dá aquilo que tem. Exato. É. Portanto, quando você não tem berço, não tem escola, comporta-se de forma estranha. Comportas-se como o Walter se comportou. Exemplo. Quando ele diz em show, Fred. Sim, porque eu não sei como é que as pessoas vão interpretar essa expressão berço escola que tu estás a dizer. Porque eu já estou a ver, algumas pessoas estão a dizer que o Celso diz que o Walter não foi à escola, não marou, não tem berço. Portanto, dizias que é um argumento de como nós somos educados em casa é importante para aquilo que nós possamos ser no amanhã. Bom, diz-se que, por exemplo, Fred, tu tens filhos. Exato. Tu nasceste seres humanos. Exato. Não nasceste caráter. Exato. Percebes? É aquilo que se diz em Xangana, perdoem-me as pessoas que não percebem. Akutsala Muno, Akutsala Anjondo. Anjondo, exato. Exatamente. Então, a pessoa não é nascer, mas... porque senão vamos dizer que aqui o berço, enquanto que a família dele não tem nada a ver, a família trabalhou para que ele fosse uma pessoa diferente. Disto que não está. Mas desviou-se com o percurso da vida. Por isso que eu digo, cada um oferece aquilo que tem.